Olá, eu sou a professora Mara Araújo e hoje nós vamos tratar de mais um assunto dentro do programa novo do edital da Caixa de 2014. Nós vamos falar do programa de financiamento estudantil, o famoso FIES. O FIES é um programa extremamente importante porque ele vem consolidar a proposta do governo de democratizar o acesso ao ensino superior, principalmente para a população tanto de baixa renda, né, que nós vamos ver que hoje são estudantes beneficiários do programa ProUni, que também é muito importante como uma porta de acesso aí às universidades pagas e dentro do programa de bolsa, e também priorizando ali o atendimento aos cursos considerados prioritários dentro do programa de governo. Bom, como é um assunto novo, nós não temos histórico de questões, o que é que nós vamos falar? O que é que nós vamos fazer? Vamos fazer a nossa revisão, aqui nem é uma revisão, aqui é um detalhamento do programa. Então vamos saber o que que é, a quem se destina, de onde vem o dinheiro que é utilizado no FIES, quais as condições, quais as etapas. E no final eu criei aqui umas questões bacanas que eu acho, inclusive, que o pessoal do CESP deve estar assistindo a nossa aula, né? Com certeza, vão gostar tanto que eles vão usar as mesmas questões, ok? Então, fiquem atentos, vamos aqui começar a discutir o nosso conceito. Primeiro, o que que é, né? O FIES é um programa de financiamento estudantil, ele é destinado a ampliar as condições de acesso à educação de nível superior por meio de financiamento, né? Financiamento a quem? As pessoas que não têm condição de arcar aqui com os custos do ensino superior. E a gente pode observar que não são poucas as pessoas candidatas ao FIES, né? O ensino superior das escolas privadas é muito caro e esse programa se torna um programa muito importante porque, na maioria das vezes, uma boa parte da população não teria condição de arcar com o ensino superior numa escola privada se não fosse aqui o FIES. E o FIES, ele vem substituir o programa de crédito educativo, que também foi muito importante, mas ele teve várias falhas operacionais do ponto de vista de ser uma experiência nova, né? E ali vários problemas, principalmente do ponto de vista das garantias. E o FIES, ali com algumas alterações, parece que vai ser um programa que vai ter um prazo maior de duração e, consequentemente, vai permitir que essas pessoas tenham esse acesso, esses estudantes, né, tenham acesso ao ensino superior financiado. Bom, aqui quem se destina, né? Quem são esses estudantes que podem se candidatar ao financiamento estudantil? Primeiro, tem que ser estudantes regularmente matriculados em cursos não gratuitos, né? Parece uma questão óbvia, mas a CESP pode gostar de fazer essa pergunta. Isso quer dizer o seguinte: se aquele estudante, ele já foi aprovado ali via Enem ou via outra forma de seleção para uma escola pública, né, uma universidade pública, não faz sentido, evidentemente, ele entrar com financiamento do FIES, porque já é gratuito, né? Então, o programa é destinado aos estudantes regularmente matriculados no ensino superior não gratuito, oferecidos ali por instituições, sendo que o requisito é que essa instituição esteja cadastrada no MEC e aquele curso também. Então, o curso e a instituição que oferece o curso tem que estar regularmente cadastrado lá no MEC. Bom, a partir de 2005, nós tivemos uma mudança e o FIES passou a beneficiar aqui os bolsistas parciais do ProUni. ProUni é o programa do governo de educação para todos, que ele, de acordo com a classificação no Enem, então, pela nota do Enem, o governo distribui bolsas em escolas privadas. Então, essas bolsas são parciais e muitas vezes o estudante pode falar: olha, a bolsa ajuda, mas não resolve. Porque se eu tenho uma bolsa, por exemplo, 50%, e eu integro a população de baixa renda, e os outros 50%? Como é que faz? Então, o FIES, ele passou a incluir, né, entre as suas prioridades ou entre os possíveis beneficiários do programa, esses estudantes beneficiários pelas bolsas parciais do ProUni. Então, ali tem um percentual de bolsa, não só a bolsa no ProUni, mas a gente tem também um sistema de bolsa concedido pelas instituições de ensino superior, que em contrapartida tem lá um benefício tributário, tem uma isenção tributária,
e pelo fato de conceder bolsas parciais aos estudantes. Então, aqui o FIES ele vai beneficiar tanto os alunos com bolsa parcial do ProUni, quanto com bolsa, a gente chama aqui de bolsistas complementares, né? Ou seja, tem uma fração ali de bolsa fornecido pelas instituições de ensino superior de acordo lá com a disponibilidade da instituição e com o orçamento ou as prioridades que a instituição definir. Bom, agora nós vamos discutir o limite de financiamento, né? Esse padrão de financiamento a partir do segundo semestre de 2008. Então, aqui nós vamos ter que fazer uma tabelinha de cola, tá? Isso é muito importante. É mais detalhado e isso é um prato cheio para o CESP, né? Quando a gente trata aqui de legislação. Então, nós vamos trabalhar aqui com dois blocos. Nós vamos trabalhar com o bloco quais as situações em que o FIES pode financiar integralmente o percentual, a fração ali que não é coberta por bolsa. E depois, quando esse financiamento cobre só parte daquilo que não está contemplado pela bolsa. Tá? Não, Mara, repete aí, vamos repetir. Então, nós temos a seguinte situação. Nós temos situação em que o aluno ele vai ser oriundo do ProUni, então o programa Universidade para Todos, o foco é a população de baixa renda, mas eu tenho situações em que a bolsa não é integral. Então, de acordo com a nota do Enem, esse aluno, esse estudante, ele recebe bolsa dentro do ProUni, ok? Que é esse programa do governo. Se a nota dele foi muito boa, ele pode receber bolsa integral. Se a nota não é tão boa assim, na ordem de classificação, ele vai receber uma bolsa parcial numa escola privada. Então, vamos supor que ele recebeu lá uma bolsa de 50%. Ah, e o restante? Né? Quem vai financiar? Então, se ele é oriundo do ProUni, dentro, por causa do programa, a diferença, os outros 50% podem ser financiados integralmente via FIES. Aí o aluno não vai ter nenhum desembolso. Ele tem metade de bolsa e metade de financiamento, ok? Segunda opção, quando o aluno ele tem uma bolsa complementar, essa bolsa ela é cedida pela instituição de ensino superior com a contrapartida de ter lá uma isenção tributária, ter um benefício lá na tributação. Então ele tem uma bolsa complementar e se ele tiver essa bolsa e for estudante dos cursos considerados como prioritários, né, que nós já citamos, medicina, geologia, engenharia, então pelo fato de ser de curso prioritário, ele pode financiar integralmente a diferença. Então, se a bolsa dele é da escola, ela é 20%, ele pode financiar até os 80% lá pelo FIES. Ah, se a bolsa for 50%, ele financia o restante, ok? E a terceira opção é em relação à nota do ENAD obtida por aquela escola de ensino superior. O ENAD é o Exame Nacional de Desempenho lá escolar, desempenho do estudante. Então, os alunos, né, do universitário são submetidos a uma prova e em função dessa prova a escola recebe uma nota, né, a nota que é a nota média lá dos seus alunos. Se a escola tiver bom desempenho, o que é bom desempenho? Nota 4 e 5, esse aluno que tem uma bolsa complementar e está matriculado no curso e o curso obteve nota 4 ou 5 no ENAD, ele pode financiar também a integralidade da diferença da bolsa. Nós vamos ver que se aquele curso obteve uma nota menor, não significa que ele não possa financiar, mas ele não vai financiar a integralidade, ok? Então, o que é que nós precisamos saber? Quais são os critérios, quais são os pontos de corte para que o FIES possa financiar até 100% da diferença não coberta pelas bolsas dos estudantes. Então, aqui nós vamos, quais os pontos de corte? Ser integrante do ProUni, né? Integrante não, beneficiário do ProUni com bolsa de 50%. Porque se for 100% não precisa de financiamento. Segundo ponto de corte, é cursar os cursos prioritários. Essa é a referência. Então, ele cursa o curso considerado prioritário e ele tem bolsa parcial lá da escola. Então, cursos prioritários. E ele é bolsista, nós vamos chamar aqui de bolsista complementar, que é a bolsa concedida lá pela instituição de ensino superior com benefício tributário. Então, aqui o beneficiário do ProUni, aqui pelo fato de cursar o curso prioritário.
E a terceiro corte é fazer um curso em que aquele curso teve nota 4 ou 5 do ENAD. Então, curso com nota 4 e 5 do ENAD também vai ter o benefício. Lembrando que ENAD é o Exame Nacional de Ensino do Estudante. Ensino Nacional de Desempenho do Estudante. Então, curso com nota 4 e 5 no ENAD. Desde que ele aqui também seja bolsista complementar. Ok? Isso aqui não pode ter dúvida, tá, gente? Então, o que é que nós vamos ver aqui? Eu tenho três possibilidades em que o FIES vai, o candidato, o estudante, pode pleitear o financiamento de até o total, né, a integralidade da diferença que não é da mensalidade, né, que não é coberta por bolsa. Então, aqui, bolsa do ProUni, pelo fato de ser do programa, e tiver, se ele tiver bolsa de 50%, a diferença pode ser financiada. Aqui eu tenho uma bolsa complementar da escola. Se eu cursar o curso prioritário, pelo fato de ser um curso prioritário, eu posso financiar até 100% do que não for coberto pela bolsa. E aqui, se a nota do meu curso é boa dentro do ENAD, e eu tenho uma bolsa, eu posso financiar até 100% da diferença não coberta pela bolsa, ok? Essas aqui são as nossas primeiras condições. Agora, eu tenho em que situação que eu tenho uma cobertura, né, do financiamento menor do que 100%? Então, vamos colocar aqui no nosso quadro. Aqui eu posso financiar dentro do programa até 100%, ok? Bom, agora, quais são os outros percentuais e quais são as possibilidades? Aqui, primeira coisa, se o curso, vou colocar aqui na referência, curso com nota 3 no ENAD, então o curso pode ser bom, mas não é assim tão bom, então nós vamos ter um financiamento aí de até 50%. Então, curso com nota 4 e 5, até 100% da diferença, ok? Diferença ali não coberta pela bolsa. Curso com nota 3, até metade, né? 50% do valor não coberto pela bolsa, tá certo? Bom, qual a outra condição? Se for um aluno pagante, ou seja, ele não tem nenhuma bolsa, então ele é pagante, mas ele for matriculado num curso considerado prioritário, ele pode financiar até 75% do valor lá da mensalidade. Então, eu vou colocar aqui, alunos pagantes de cursos prioritários. Depois nós vamos passar a lista dos cursos prioritários, que tem que saber também. Então, alunos pagantes de cursos prioritários, pelo fato de ser prioritário, até 75% da mensalidade. Então, se ele tem nota 3 do ENAD, até 50%. Nota 4 e 5, até 100%. 100% da parte não coberta pela bolsa. Aqui, aluno pagante, ou seja, não tem bolsa, está num curso prioritário, pode financiar até 75%. Ok?